Hello, students. Hello, hello. How are you? I'm good. I'm great. How about you? Hello, hello. How are you? I'm good. I'm great. How about you? I'm fine. I'm good. Nós vamos recordar a lição que a gente já estudou e para quem perdeu a aula, essa é uma oportunidade de estudar as palavras que a gente vai chamar de CVC. Consonant, vowel, consonant. Consoante, vogal e consoante. Vocês já têm uma ideia de que a diferença de uma vogal, o ar passa pela boca, ó, apple, elephant, igloo, octopus, umbrella. Então, agora nós vamos, eu vou tirar a minha imagem daqui e nós vamos, ok? Nós vamos recordar aquilo que a gente já viu. All right. At, at, bat. Sempre vendo as letras iniciais. Bat. Map. Map. Add. Sad. At. Cat. At. Cat. Add. Mad. At. Hat. Add. Bad. And. Hen. Agora nós vamos... Esse aqui todos vocês assistiram. E para quem não assistiu, nós vamos começar aqui, ó, de novo aqui, ó, sem cor agora. Bat. Cab. Cab quer dizer cabo e também quer dizer táxi. Sad. Sad. Cat. Cat. Mad. Mad. Bravo. Mad. At. Hat. Add. Bad. Hen. Hen. Galinha. Jet. Jato. É o avião a jato, é o que anda muito, eu vou muito mais rápido. Jet. Eu já voei num jato uma vez. Yes. And man. Esse é plural, quer dizer homens. And man. Agora você fala. De nose. Que eu ensinei na última aula, palavra que a gente tem que fazer várias vezes. Com web, quer dizer internet. Web. Essa eu não dei ainda, é o babador do neném. Bebe. Essas aqui, você já sabe, pig,
pig, z, zip, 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 ox, ox, box é a caixa. E agora, esse aqui eu expliquei na última aula também, og, log é o tronco e é também logar na internet. Log é o tronco. Aqui vocês não sabem, vocês sabem ler, ó. Aqui o P de pig, P. O O de octopus e o T de Ted, Todd. Então, ó, P, O, pó. Com T, pot. Pot quer dizer uma panela com tampa, pode ser uma panela, pode ser um vaso de barro de botar planta, pot. Então, agora, vocês têm que entender que, mesmo se vocês não conhecem a palavra, eu nunca ensinei essa aqui, mas vocês conseguem ler, ó. T, ted, T, octopus, O, T, O, to, P, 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 top, top. Não pode falar P, não, porque não tem E aqui. Top. Isso aqui, pergunta para sua avó, porque eu não sei falar esse português, não. Isso aqui é um brinquedo, que você aperta aqui, ele sai rodando. Um peão, na verdade. Aqui você também sabe ler, ó. Você sabe que isso aqui é um esfregão, porque você está vendo na figura. E esfregão chama mop. Mas eu não ensinei, você não ensinou, teacher. Mas eu te ensinei. M de Maria, monkey, com O, mó. Mop, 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 mop. Ok? All right. Nós temos aqui o alfabeto sonoro. Não são os nomes das letras, só os sons. Não dá para escrever todos, porque alguns não existem na nossa língua, como a letra A e como outras letras, tá? Então, como isso é matéria de prova também, aqui está mais ou menos. Primeiro eu vou ler o alfabeto. A. Aí você repete. A. O B deixa explodir no lábio. B, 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 C, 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 A, B, C, D, D, D. Aí você volta e repete. A, B, C, D. Para Laurinha, só esses primeiros quatro aqui, e o material dela vai separado. Para vocês, até o final do mês, hoje já são dia 16, vocês têm que saber todos os sons. É só lembrar A, apple, B, ball, C, cat, D, dog, E, elephant, E. Põe o dente, prende o lábio de baixo e pronuncia de farinha. Aqui nós temos o som de G e de G, mas o nome aqui nós vamos trabalhar com G, de goat, de good, de ghost, que é fantasminha, ghost, guitar, goat, hair, high, house, hello, uh, uh, uh.
Difícil, se não tem, tem essa letra, mas o som é diferente. A, J, J, J. No Brasil, o som é G, de Jandira, geleia, geleia não, geleia, gelatina, geleia, ou palavra jarra, Jandira, jarra, então é G. Em inglês, não. J, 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 como jelly, que é a geleia, jelly, jelly, jam, January, mês de janeiro, January, J, K, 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 ketchup, ketchup, uh, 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 Laurinha, Maria, N, N, nose, ó, ó, octopus. Oh my God. Oh meu Deus. Octopus. P, p, pig. Quá, quá, queen. Esse aqui a gente tem que praticar mais comigo aqui. R, R. Como, for example, car. R, car. No final. Silence. Star. T, T, A, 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 V, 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 W, W, da palavra whale, que é a baleia, W, Washington, Warley, What, Z, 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 I, Z, Z. Alright? Então, vou mandar depois separado para vocês fazerem. Vocês vão fazer, exceto a Laurinha, todas as letras. E na prova não vai cair em ordem, ok? Vou dar um modelo para vocês aqui, como é que vai ser. Eu vou dar misturado, por exemplo. D, R, L. Então, nós temos aí 15 dias para estudar. All right. Bye-bye. Bye-bye. Então, tá combinado? A, B, C, D, E, F, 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 G, guitar, G, E, iglo, igreja não é, aí é six, six, J, J, Jandira, Jan, Jan, January, mês do janeiro, do aniversário da Mirna. January, birthday, happy birthday to Mirna, happy birthday to Raul. January, January. Ketchup, K, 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 L, L, Laura. Monkey. Maria, Maria. Nose, nose. Octopus, octopus. Pig, papai, pig. Park, Quá,
Quá, quá, quá. Do patinho. Quá, quá, quá. Letra Q. Quá, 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 quá. Or, da palavra cor. Or. T, Ted, Todinho. Natália. T, T. O, O, O. V, S, Z. B, bye bye.